Salve, rapaziada, começar esse vídeo aí daquele modelo. Dá um salve na rapaziada aí lá de Brasília. Manda um abraço pro Hungria, Hungria e o Klebin. E rapaziada, já vai deixando o like e inscrevendo no canal. Ano novo agora aí, ó. Já vou lançar esse vídeo rápido aí pra vocês. Sem muita edição. Eu tô aqui num bairro aqui, tô na casa aqui do amigo do meu cunhado, né, o César. Aquela casa ali, ó, meu carro tá ali estacionado. Eu vou mostrar agora pra vocês um cemitério aqui de fit, né? Cemitériozinho de fit, entendeu? Ele que viu, moço. Não, acabou de sair dali. Do nada ali, o bicho falou, caralho, tanto de fit ali. E aqui eu tô falando alto e não posso falar alto, não. O negócio aqui é na manha. Não é cemitério nenhum, mas tem um bocado também. Tem um bocado, né? Olha, e esse é um Infinity aqui, né? É um Infinity, né? Olha um carro top esse aí, velho. E aí, ó, a ruazinha do Japão aí tá com as nevezinhas tudo acumulada no canto. Tudo acumulada assim no canto, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, o fitzinho do mais novo aí, ó. E as casas aqui, tudo dois andados, dois pavimentos. Tem uns modelos antigos e uns modelos novos. Ó, o fit 500 aí. Olha a fita aqui. Hã? Ah, essa aqui é mais antiga do que 4x4, pô. 4x4? Olha aí. É da Toyota, fio dele, né? Essa aqui ainda é mais antiga do que a do teu tio lá, no Brasil. Olha o Vezio. Lá no Brasil é HI, velho. Esse carro é bonito, viu? Olha a nova aqui. A nova. Essa daí? É, pô. Aí, eu te falei que eu ia te mostrar. Olha a nova aí, ó. Olha lá a traseira lá. Olha a traseira dela lá. Essa aqui já é modelo mais novo. Essa casa já é um pouco mais sofisticada. Olha, ó. As neves. Nevezinha acumulada do nada, ó. Aqui no Japão. Rapaziada, já vou soltar esse vídeo hoje mesmo, só pra vocês verem como é que é aqui. Nós tá dando a volta no quarteirão. A gente tá em Toyama. Toyama Ken. Fica bem longe, aqui neva. Nevou 2 dias, aí agora tem 2 dias. Eita, porra, o tanto aqui, rapaziada. Chegamos. Vou dar as caras, vou dar de doido. Eu vou filmar pra vocês, foda-se. Japonesada meio que não deixa não, mas não. Olha só o tanto de fit, mano. Tá abandonado, não tem lógica não. Olha só o tanto, velho. Oh, deve ser de alguma empresa, né? É. Ah, deve ser ali, ó. Olha lá, olha lá. Olha, deve ser essa empresa aí, ó. Ó. Ainda dá ruim, dá ruim. Não dá pra entrar lá, não. Ainda tem um modelozinho antigo lá, ó. É. Moço, 2009. E tu bota fé que eu tomei um cacete na BR de um placa amarelo. Tu tá rindo? Ontem nós conversamos sobre isso. Os caras falaram que os plaquinhos amarelos aqui tem plaquinha amarela. É turbo, né? Mano, bicho, eu não consegui acompanhar, não. Apertei o botãozinho esporte, botei, tirei do Economy lá. Mano, não acompanhei ele. O meu é 1.2 Supercharge. O plaquinha amarela. Bicho, cara, sumiu. Plaquinha amarela. Fiquei puto. Eu falei, caralho, velho. É, rapaziada. Aí, ó. Mas não dá pra chegar lá, né? Tipo, não dá, pô. É, não pode chegar lá perto, eu acho. Olha, não pode passar disso aqui. Se não passar disso aqui, eu acho que nós vai preso. E aqui no Japão tem dessa. Olha a maquininha aqui, do nada. Toma aí, ó. Olha aí, ó. Aí, se eu tivesse com a chave do meu carro, dá pra tu pegar aí, ó. Tem 250 ienes lá no carro. Que eu não botei a gasolina toda e aqui aceita. Aqui aceita na NACO, ó. Aqui. Aqui, ó, aceita na NACO. Tá vendo? Aqui, ó. Eu botei outro aqui, aí. Tem que botar o... Tem o negocinho da chave lá. Que tu tava perguntando aqui, ó. Na NACO. Olha, ó. Aí bota. Aí você escolhe aí, ó. Qualquer... Tem chá. Tem de tudo, moço. Olha. Aí, rapaziada. Essas maquininhas top, né? E aqui é bebida gelada, que tá azul, né? É, as bebidas quentes é que tá de vermelho, que é café, expresso, que é chá. Esse chá aqui é gostoso, ó. Esse chá aqui. Vai ter um chá. Ó, e tem um negócio de milho aqui também, ó. Ah, é açúcar. É tipo, como é que fala? É tipo um mingau. É um mingau de milho, é tipo um mingauzinho quente. Esse chá aqui é esse aqui, será? Esse chá aqui é de laranja. Acho que é de laranja, não? Rapaz, não sei não. Não sei não. Olha, mas é tudo 120 ienes, ó. Olha, ó, 140 ienes. Agora, chá aqui não gosto, não. Chá aqui, ó. Chá não gosto. Pô, cara, e tem tudo aí, ó. Vita C, esse aqui é Vita C, ó. Energéticozinho, ó.
A vida ser. É, uns cafezinhos aí doidos aí. É, rapaziada, não foi dessa vez. Não deu pra entrar lá porque vai que dá ruim, né? É. Aí não tem como, né? Verdade privada, né? É, vai que dá ruim aí, né? O negócio não dá. É, eu acabei de acordar, nem escovei o dente direito. Ó. Já meti logo o vídeo, né? É. Já meti o vídeo aí pra vocês aí, por isso que eu falo. Fortalece nós aí, né? Divulga aí pra galera aí. E vamos voltar pra casa lá que já nós vai pro Snow. Pro Snow não, né? Tem uma pista aqui perto aqui. É Snow. Parece que lá tá congelado lá e dá pra descer, né? Vou alugar só a bota e a prancha. Acabou. E vou meter marcha. É brita, rapaziada. E lá já vai ser outro vídeo. Esse vídeo é só pra mostrar aí o cemitériozinho, tanto de fitzinho que tinha aqui da casa atrás onde a gente tá. É, tem áudio aqui também, ó. Áudio. Tem carro, tem tudo quanto é jeito, moço. Aqui é o paraíso dos carros, ó. As casinhas antigas aí, ó. Rapaz, tem umas antigas, mas tem umas reformadas que tá bonitinha, né? Eu acho bonitinha as casas aqui, velho, no Japão. Eu acho massa também, sabe o que é a garagem, pô, do jeito que eles fazem, ó. Tudo aberto. Tudo aberto. É massa, velho. Dá pra tu mexer no carro, dá pra tu fazer um monte de... Tem no Brasil, viu? Esse carro aqui? Tem no Brasil? É. Olha o Tida aí, ó. Da Nissan. Olha agora, aquela casa ali. Daquele jeito ali, daquele padrãozinho, já é bonitinho, ó. Com aquela garagemzinha ali. Aquela ali já é nova, né? Já é casa nova, ó. Filé, né? Aquela lá é top, velho. A que nós tá aqui também não fica pra trás não, cara. Essa daí lá por dentro, bonita, né, velho? Gigantesca, mano. É, rapaziada, eu vou encerrar o vídeo por aqui, mas fica ligado aí que eu já vou lançar outro já, que eu vou lá pro Snow lá, vou filmar pra vocês, já lançar logo, sem edição nenhuma. Já meteu louco. Antes do ano novo a gente vai passar virada aqui, entendeu? E vou meter esse videozinho logo agora e já vou subir pra vocês aí. E já vou lançar o outro também, já... Sem perder tempo, já começar logo com o pé direito, 2024. Feliz ano novo pra vocês, tamo junto. É nóis, feliz ano novo. E, tamo junto. E um feliz Natal atrasado, né? É, rapaziada, tamo junto e é nóis.